talking to you about tips for who's moving abroad. We are here with Pedro Lessa, he's from Rio de Janeiro, and he has some tips about Brazil. Pedro, qual clima favorável? Qual é o melhor época do ano para alguém estar aqui no Brasil? Depende da área do estilo do Brasil. Por exemplo, no Nordeste, já tem um clima mais regular. Temperaturas mais definidas, então varia muito qual parte do Brasil você tem que ir. Thelma, que região você recomendaria para alguém que está mudando para o Brasil? A região amazônica, que está localizada no maior estado do Brasil, que é o Amazonas. Cuja capital é Manaus. É uma cidade pequena, porém moderna. Manaus tem shopping centers, restaurantes, bares, transporte, apenas carro e ônibus. Panasonic, empresa desse porte.